Greetings, dear ones. I'm Cryon of Magnetic Service. Greetings, dear ones. Saudações, meus queridos. Eu sou Cryon, do Serviço Magnético. We are back. Nós estamos de volta na cidade de Delhi, em uma bela sala que é silenciosa. É o fim da primeira sessão do Tour da Índia. Meus queridos, eu quero refletir sobre algumas coisas que eu já disse no passado sobre uma humanidade em evolução. Eu quero discutir algumas coisas que pareceriam ser não fundamentais ou pertencentes à Índia, mas eu finalizarei com uma profecia. Se você der uma olhada ao que os sociólogos dizem a respeito da guerra, por que a humanidade tem tido guerra ao longo de toda a sua história? Parece como se literalmente houvesse apenas uma pequenas férias e depois mais guerra. Quase que desde o início da história humana, vocês observam que a guerra é algo constante e parece estar em toda parte, não exclusivamente em apenas um único lugar ou outro. Mesmo suas definições dos hemisférios é absolutamente verdadeiro de certas formas, e no entanto há exceções. Os conquistadores, o hemisfério guerreiro, trouxe guerra para o sul. Então todos os hemisférios têm suas guerras. Se vocês derem uma olhada do porquê disso e estiverem prestando atenção talvez no que eu falei e que os sociólogos podem também observar, mas sem compreender totalmente, há vários atributos. Agora permaneça comigo, porque isso então virará para algo mais. Em primeiro lugar, vocês têm uma humanidade de baixa consciência. Se você olha para a humanidade de onde vocês vêm e para onde vocês foram, há definitivamente uma evolução de consciência. E quando vocês começaram, vocês podem ver que ela era baixa. Este é um motivo. O outro é que nesta consciência que é baixa, vocês têm alguns atributos. Um dos atributos é isolacionismo, devido ao medo. Medo de outro grupo, competição, porque é percebido como recursos limitados. E então há aquele sobre o qual os sociólogos não sabem nada a respeito. Eu chamarei de um atributo de uma vida curta. Em outras palavras, os seres humanos não vivem tempo bastante para lembrarem-se de que a guerra não funciona. Vidas eram curtas, elas ainda são, meus queridos. Suas avós e avós se lembrarão de uma guerra. E então, não haverá ninguém para se lembrar. Deveria ser um acástico mais longo, com vidas mais longas, para que vocês tivessem a sabedoria de se lembrar de que não funciona. Mas se vocês observarem, isso também está faltando. Então, se você olhar para esses atributos, a pergunta é esta: se vocês inverterem todos estes atributos, isso então criaria paz? E a resposta é sim. E é isso que eu tenho ensinado a vocês agora, por mais de 20 anos. E vocês estão começando a vê-lo no planeta agora.
Foi aproximadamente 18 anos atrás, quando eu dei alguma informação que dizia: quando todos puderem conversar com todos, não poderá haver segredos. Isso foi literalmente antes da internet. Se nós tivéssemos dito naquela época que vocês carregariam com vocês aparelhos, que os colocariam em contato com tudo o tempo todo, isto seria algo para um futuro distante. Mas o que isto realizou é o fato de que vocês já não têm o atributo do isolamento. Vocês podem conversar uns com os outros. Não há medo de quem é o outro grupo. Vocês começam a curtir a cultura uns dos outros. Vocês começam a revelar coisas que costumavam estar escondidas, que podiam estar escondidas porque vocês nunca conversavam com os outros. Este é o número um. Então, aumento da comunicação entre a humanidade é um dos atributos da paz. Aqui está um outro atributo: uma extensão de vida mais longa e a lembrança no akáshico, até mesmo de vidas passadas que experimentaram guerras. Agora, isto cai na categoria de uma humanidade em evolução. Parte da evolução dos seres humanos será um akáshico desperto. Nós falamos sobre isto antes. E neste tema em particular, de guerra e paz, de evolução da humanidade, o akáshico evoluído e desperto significa que vocês começarão a lembrar-se daquilo que não funcionava em muitas das vidas passadas que vocês tiveram. Ao invés de um sistema que vocês têm agora, de uma consciência mais baixa, que literalmente nem mesmo se lembra de que você teve uma vida passada. Esse é o despertar sobre o qual começamos a falar. No Ocidente, isso será confuso. Aqui há um reconhecimento de um sistema de vidas. No mundo ocidental, não há. Então, olhem para isso. Mais e mais exposição do potencial e da possibilidade de que a humanidade passa por um ciclo onde a alma retorna. Isto é o número 2. E há outros atributos que vocês poderiam também apontar. O espírito humano em evolução começará a dar a você coisas que vocês não esperavam. E um deles será a habilidade, finalmente, de ter uma tecnologia combinada com a consciência que começará a resolver problemas que até agora não podiam ser resolvidos. Kryon foi criticado muitas vezes por ser o canal Poliana. Isso quer dizer apenas coisas boas no futuro. E a crítica é assim: bem, isso é legal, Kryon, mas você não compreende realmente como a humanidade funciona, ou você não diria as coisas que você está dizendo. E isto, meus queridos seres humanos, é uma das grandes questões pelas quais vocês precisam passar: julgar o futuro por aquilo que aconteceu no passado. Eu explicarei. E eu trarei a vocês um círculo de explicações e predições. A consciência humana, em seu melhor, é espetacular. A consciência humana, em um nível elevado, começa a convidar os tipos de invenções neste planeta que não podem ser transformadas em armas. E nós já dissemos isto antes para vocês também. E através desta janela virão invenções que resolverão os problemas que vocês não pensam que podem ser resolvidos.
há alguns problemas que os sociólogos e a ciência dizem que não podem ser resolvidos, porque eles dizem que sistematicamente eles não têm solução. Em outras palavras, o próprio sistema cria o problema e vocês não podem então resolver o problema, porque o sistema é o sistema. É aqui que as coisas ficam boas, porque o sistema é o que está mudando. E isso é diferente de qualquer outra época na história humana. Deixe-me dar-lhes um exemplo de como a consciência mais elevada, pensando acima do sistema e também aquilo que está vindo em termos de invenções, trabalham juntos para começar a limpar um planeta de uma forma que vocês nunca esperaram, ou dando a vocês recursos que vocês nunca esperavam. O sistema diz que há recursos limitados. O sistema é baseado em uma velha energia. A verdade é que não há recursos limitados, de forma alguma. Vocês simplesmente não descobriram onde eles estão ainda. Imagine uma cidade que precisa de água. E a cidade cresce e cresce. E a água potável não está disponível. O sistema, o paradigma diz isso. Toda água potável vem do céu. Seja na neve que está derretendo ou a chuva que cai, esta é água potável. Todo o outro tipo de água no planeta é salgada. Portanto, é Gaia, o sistema de Gaia, que é o melhor processo de dessalinização que já existiu. E então o que vocês fazem? Bem, os humanos dizem, se nós pudéssemos fazer com que chovesse mais, então nós teríamos mais água potável. E então surge o financiamento, que mudaria o clima talvez, ou traria as nuvens de chuva talvez, ou faria com que chovesse mais talvez. E tudo isso foi relativamente sem sucesso. E então, vocês terminam enviando água de uma área para outra a altos custos. E se eu dissesse isso a vocês? Que o sistema pode ser mudado com invenções. E se fosse possível trazer água da mesma forma como as nuvens fazem? E se vocês pudessem extrair água do ar? E você diria, uau, isso seria muito bom, mas eu acho que não. Bem, pensem novamente. É possível e vocês o descobrirão. Cidades nos litorais encontrarão métodos novos de dessalinização que não requerem calor em tempo real para conseguir água potável para qualquer cidade que esteja no litoral. Isso então muda o sistema da água potável. Vocês percebem o que estou dizendo? Quando o paradigma muda, então o problema já não é mais um problema. Então o que vocês precisam é de mudança de paradigmas. O que o planeta fará com relação a uma rede elétrica que está falhando? Vocês não podem lidar com ele, a população cresce rápido demais e o sistema não sustentará a si mesmo com o frio que se aproxima. A eletricidade está tendo problemas e nós já dissemos isso no passado. Talvez alguns de vocês tenham visto algumas falhas de energia até mesmo hoje. É algo comum aqui, meus queridos. O sistema elétrico mal pode se sustentar nesta terra. E então, há um problema sistêmico. O que vocês fazem? Mais fios, mais geradores, mais combustível para produzir eletricidade. E se toda a ideia de eletricidade distribuída fosse embora? E vocês não tivessem mais fios.
E isto também é o que está vindo. Porque a geração de eletricidade, energia, de várias formas, que não requerem distribuição, porque já não estará mais centralizado. É isso que está vindo. Eletricidade que é gerada em vizinhanças, apenas para aquela vizinhança. E é gerado de formas que não apenas são extremamente novas, mas não requerem nenhum dos recursos que atualmente vocês usam para produzir eletricidade. Nós dissemos até mesmo antes, um dos segredos para aquilo que vocês estão discutindo como energia livre requer magnetismo. Ímãs são eternos, eles empurram e puxam, literalmente por milhares de anos, e eles não custam nada. Há uma maneira. Tudo isso está vindo para este tipo de coisas. Água, energia elétrica. Mas e que tal isso? O que vocês farão com relação à explosão populacional? Agora eu falo para o grupo que está aqui. Aqueles que ouvem não experimentaram o que vocês experimentaram ontem, no dia anterior e no dia antes daquele. Quando vocês saíram deste hotel, alguns de vocês queriam cobrir suas bocas e narizes. Há poluição. A poluição fica sobre a cidade até tal ponto que frequentemente bloqueia o sol. Quando o avião pousa nesta cidade, eles têm regras de visibilidade que são diferentes de outras cidades, pois as regras de visibilidade quase sempre não estão relacionadas com o clima, são relacionadas com a poluição. Além disto, é superpovoado. Além disto, a religião ou o sistema de crenças diz que a vida é preciosa e que ter muitos filhos é uma coisa boa. Nesta terra, que é um quinto da população mundial, o ritmo de crescimento é toda a população da Austrália a cada ano. Agora, o que vocês fazem? Cryon, que invenção resolverá isto? Este é aquele que duvida, que está dizendo, bem, Cryon, não há muita coisa que se pode fazer com invenção. Isso está correto. Mas o que vocês não pensaram é o que vocês não sabem. Eu quero que vocês pensem por um momento sobre algo que poderá acontecer e que eu estou dizendo a vocês que acontecerá. E o motivo será a respeito do sistema espiritual. Eu dei a vocês informação ao longo de toda esta viagem de que a fonte está aqui e que esta terra em particular suporta a ideia inicial da unidade, de voltar-se para dentro com autorrealização, ao invés de voltar-se para fora para a adoração de profetas. É a coisa mais próxima que vocês encontrarão da verdade, do que o Eu Superior dará a você, do que o outro lado do véu tem tentado dar a você e dizer a vocês através de uma baixa consciência, agora voltando-se para dentro, para uma consciência mais elevada. A solução para tudo que está na Índia e que vocês acreditam ser sistêmico começará a resolver a si mesmo, porque devido ao hindu. Ouça, em poucos anos, o movimento crescente se mostrará. Ele já está aqui. E é uma nova filosofia e uma pergunta, que é uma dicotomia. E a pergunta vem dos jovens hindus, que estão muito conectados com a unidade, que estão olhando ao redor e dizendo, há uma dicotomia aqui, pai e mãe, que vocês criaram
e que vocês nunca pensaram a respeito. Nós acreditamos na preciosidade da vida, nós acreditamos na preciosidade de todas as coisas vivas, dos animais, dos humanos, de Gaia ela mesma, a beleza de todas essas coisas, e nós estamos envenenando toda ela. Isto é contrário à própria essência e o núcleo do hinduísmo. E no processo desta percepção virá então o financiamento, o motivo, a votação para aqueles no poder limparem este lugar de uma forma que vocês nunca foram capazes de fazer antes, devido à religião, devido ao sistema de crenças. Oh, fica até melhor. Haverá o reconhecimento, o ahá, de que mesmo que a vida seja preciosa, vocês a podem tornar melhor nesta cidade com menos pessoas. E a forma de fazer isto seria ter menos filhos. Percebem o círculo de raciocínio? Não virá do governo, não virá de uma invenção, virá diretamente da preciosidade da unidade do hinduísmo. Quando eles se derem conta, finalmente, de que eles estão envenenando a vida preciosa, que é tudo que a unidade ensina. Portanto, vocês começarão a ver uma evolução da consciência baseado na unidade, que então limpará o ar, reduzirá a população e lentamente chegará em um lugar que é razoável, ao invés de um lugar onde está hoje, onde parece estar literalmente fora do controle. É isto que a consciência mais elevada se trata. Começa então a afetar o planeta inteiro. E no processo, meus queridos, a guerra não ocorrerá. Vocês têm duas gerações, mais ou menos, antes disso ser realizado. E que todos os países reunirão até mesmo uma declaração de que a ideia de matar uns aos outros é abominável. Não é humano. Não é o que os humanos fazem mais. Uma declaração de alta consciência para um planeta em transição. Esta é apenas uma das coisas que vocês podem observar e que está vindo. Vocês vivem em tempos difíceis, porque o velho e o novo ainda estão colidindo. Vocês apenas têm alguns anos depois de 2012. E, portanto, há mais coisas vindo, mais colisões vindo, mais do velho contra o novo. Mas, lentamente, a luz e a unidade serão realizadas como o caminho. E haverá aqueles que verão isso e que não são espirituais de forma alguma. Simplesmente será algo lógico. E esta é uma outra parte do crescimento do ser humano, até uma percepção de que estas coisas são auto-evidentes e não necessariamente espirituais. Percebem como isso pode funcionar com muito da população que não necessariamente acredita em Christ ou coisas espirituais, mas eles verão a verdade disso e participarão de qualquer forma. Haverá mais. E assim é. E assim é. E assim é. E assim.